É coisa incrível, assim. E, infelizmente, sei lá, eu falo infelizmente, mas eu tenho uma outra visão. Tudo acontece dentro de um plano maior, mas crenças limitantes, é isso mesmo. Tudo acontece dentro de um plano maior, mas o que as pessoas precisam saber é que elas estão sob o domínio do medo. Isso está completamente contra a nossa essência. Então a gente precisa se libertar do medo para acessar a nossa essência também. Quando a gente tem essa consciência, a gente já começa a se libertar, já falou, opa, alguém gosta de ser dominada aí? Fala aí, eu. Alguém fala, não, vou te dominar. Quem gosta de ser dominada aí? Nem me fale, tenho medo até de sair de casa, tá vendo? Priscila, são medos horríveis que as pessoas têm. Medo de ladrão, medo de morte, medo de ser assaltada, medo de morrer, medo de sofrer um acidente, medo de dirigir, medo de tudo. As pessoas têm muito medo, muito medo. E isso não deixa as pessoas avançarem em suas vidas. Exatamente. Desculpa, algumas religiões pregam o domínio do medo. Tudo, verdade, sim. Até as religiões, sim. Com certeza. Não é só a mídia, não. Até pessoas dentro da nossa própria família, às vezes, para manter uma condição de ser autoritário. Quando a gente tem uma criação muito autoritária, a gente passa por isso. A gente Sim. é criado no medo. Olha, não faça isso, porque isso vai te acontecer tal coisa. Não faça aquilo. Então, impede, coloca essas imposições e a gente cresce com isso acreditando que isso é uma verdade. Porque a gente faz uma repetição do comportamento do adulto e a gente acredita, pela nossa falta até de compreensão e porque a gente não tem elementos ainda para fazer esse discernimento, e você coloca como verdade. Aí, não faça tal coisa que você vai se dar mal, não vá procurar um emprego onde você vai ganhar o dobro porque você não é capaz, porque você é burro. Então são medos, essas coisas as pessoas colocam, a própria família coloca isso pra gente. Imagina sim. Os fatores externos, política, governo, enfim. Mas eles colocam também, a família coloca, porque eles também receberam isso. Sem dúvida. Olha, a Solange está dizendo que não tem medo de coisa incrível. Olha, difícil uma pessoa dizer isso, hein? Além de mim... Eu me criei ouvindo isso, por isso fiquei com medo de tudo. Com certeza, você fala com as pessoas, elas foram criadas no medo. Os pais achavam que só teriam respeito através do medo, perfeito. Não tinham conhecimento do poder do amor, é isso aí, da transformação que faz na vida, exatamente. Mas eles receberam isso, eles também foram criados assim. Eles receberam e passaram pra gente. Foi por amor também, eles não tinham esse conhecimento, muito menos do que a gente, na verdade. É mais inconsciente do que consciente, né? Muito mais inconsciente, é verdade. Mas, gente, o grande problema da falta de conexão com a nossa essência é o nosso barulho mental. E aí nós vamos entrar, por isso que eu falei que eu ia falar um pouco, dar umas voltas aí para chegar nisso, para vocês terem um panorama um pouco mais abrangente dessa questão do pensamento acelerado, porque tudo vem do medo também. Veja bem, como é que funciona a mente? O que é o pensamento? Pensamento é um impulso nervoso, certo? Ele nasce e morre. Lembra que eu falei que eu estudei isso? Eu cheguei a estudar um livro de psicoterapia que o Augusto Cury escreveu sobre... Inteligência multifocal? Ele fala exatamente nesse livro, você vê, eu queria tanto conhecer o pensamento que esse livro acabou caindo na minha mão. Eu não tinha dinheiro para comprar na época, eu achei ele na estante de uma amiga minha que ela tinha dado para o filho não quis ler, nem se interessou, eu falei, era para mim esse livro. Aí eu fui na casa dela, olhei para a estante e falei, não acredito, tá aí. Mas onde o medo é positivo ou não é? O medo, ele só é positivo quando ele te impede de fazer uma besteira com a sua vida. Tipo, se jogar na frente de um carro. Aí eu não sei se é exatamente o medo, sabe? Aí eu acho que é mais uma precaução. Não sei se a gente poderia chamar de medo. O medo é tudo aquilo que te limita. É tudo aquilo que te aprisiona, que não é amor. Quando você não sente amor, você está sentindo medo. Gente, é simples assim. Pode parecer simplista demais, mas é exatamente assim. Porque só existem essas duas coisas. Ou você sente medo, ou você sente amor.
O resto são consequências dos dois. Por exemplo, você está sentindo amor, então você está feliz, você está compassivo, você está grata, você está um monte de coisa. Você está com medo, você está triste, doente e por aí vai, entendeu? Então, são consequências apenas. Mas, como eu falei, só existe o amor. A única força que existe é o amor. Então, o medo, se a gente falar dessa questão de proteção, ele nem seria positivo, tá? Porque não seria o medo, na verdade. Porque o medo não é positivo nunca. Ele é sempre o lado que falta o amor, tá sempre faltando o amor aí. Você pode ser prevenido, você pode ser prudente, porque você ama a sua própria vida e ama a vida dos outros. Então é amor, não é medo. Tá ok? Pela cabeça, ela faz um barulho. Tem gente que fala isso. Ontem eu estava na live, teve uma pessoa que falou, realmente eu escuto esse barulho mental. É uma zoeira, sabe assim? Parece que a sua cabeça tá ligada num rádio fora de estação, sei lá, não sei como é que é exatamente, porque eu não sinto isso, mas eu imagino que seja. Mas é a frequência de pensamentos, ou seja, a quantidade de pensamento que passa pela sua cabeça e você não tem o menor, não é nem controle, você não precisa nem ter o controle, você não tem nem noção, não tem conhecimento do que está acontecendo na sua cabeça. Isso acontece por quê? Porque as pessoas acham que elas são o pensamento delas. Então as pessoas acreditam que elas são os pensamentos delas. Eu achava que estava ficando doida. Não tá, viu? Não tá. Fica tranquila que você não tá, não. Eu vou te explicar e você vai entender direitinho e vai saber como fazer para não ter mais esse tipo de coisa. Quem primeiro diagnosticou ou batizou essa frequência acelerada de pensamento foi justamente o Augusto Cury. Ele batizou com síndrome do pensamento acelerado. Só que uma amiga minha já falou que na psicologia tem um outro nome, tá? Mas ele descreve dessa maneira, que é o quê? A pessoa simplesmente não tem conhecimento do que está acontecendo na mente dela e os pensamentos se formam e como a mente ela está sempre no passado ou no futuro, o futuro são pensamentos de medo, tipo assim, as pessoas pensam assim, nossa, eu vou sair de casa, e se? E se eu cair e quebrar a perna? E se eu sair com o celular e forem me assaltar? E se... Entendeu? É sempre um pensamento negativo. A mente, né, ela não consegue pensar positivo, ela só pensa negativo. O trabalho dela é esse, é evitar o perigo. Então ela fica sempre achando que vai ter perigo e ela quer te defender disso. Então nunca tem pensamentos positivos na mente, nunca. A mente sempre pensa negativo. Eu vou explicar também como funciona a memória no meio de tudo isso, tá? Nós temos uma memória, e a Priscila entende muito bem disso, que ela é expert lá nessa área tecnológica, nossa amiga tecnológica, eu acho chiquérrimo isso. A nossa mente é como se fosse um HD de computador, a diferença é que não dá para você deletar nada dela, tá? Ela sempre guarda, mas é como se fosse um HD. E você vai colocando coisa nela, vai colocando, chega uma hora que ela fica cheia. Ela trava por segurança, tipo, não entra mais nada. Se entrar mais coisa, ela vai explodir. Então, ela tem um sistema de autoproteção, de autotravamento, para não entrar mais. E aí é que vem a falta de memória das pessoas, tá? Por isso que as pessoas hoje em dia também estão muito sem memória. Então, imagina o seguinte, que passou um pensamento pela sua mente. Por exemplo, a pessoa assiste televisão, ela quer se informar sobre o que está acontecendo no mundo. Aí ela só ouve notícia ruim, tragédia, morte, etc. Aquilo entra nela, certo? Essa mensagem entra nela. Quais são os pensamentos que vão vir a partir dessa mensagem?